Vai abrir o galinheiro agora? Ah, queres filmar? É diferente esse galinheiro, hein, Chico? Como assim? Ah, tu vai ver. Esse é diferente porque o galinheiro do sítio Santo Antônio, né, Chico? Não, mas o que que tem de diferente aqui? Vamos ver. Vamos mostrar. Vamos ver, porque por que que já pode tem... Pode entrar. Entramos aqui, é uma repartição. Ah. Aqui a gente muitas vezes deixa a galinha no choco aqui, né? Ela já fica aqui separadinha. Aqui é onde muitas vezes ficam às vezes os pintinhos. Os pintinhos. Deixamos aqui certinho também. Tem até aqui também. Mas não tem ninguém. Hã? Eu pensava que ela estava aqui ainda. Cadê a turma? Ô, oh, de casa! Não tem ninguém. Estão todos na rua, não são presas? Oh. É, ah, elas já saem ali. Ali? Ah, elas estavam botando, coitado. Ó, oh. Ela... esse é o nosso... Olha lá, elas botando os ovos lá. Ah, Deus minha. Ó, oh, Chico, só brigaram contigo, Chico. Pois é, assustou, né? Quando ele não tá acostumado com a minha cara. Ó, oh, Chico, ó. Oh. Mas, escuta... Olha só, ó. Aham. Escuta, esse buraco fica aberto à noite? É esse o que a gente fecha. Isso aqui, o que estava acontecendo? Abrimos ali pela manhã e fechamos à noite. Elas entram e saem por ali. Tá, mas tem que fechar à noite. Isso, à noite sim. E durante o dia elas vêm, botam ovo e vão embora. Tá. O galinheiro para dormir e botar ovo só. É. E a portinha dela que elas entram lá. Deixa ela ali, senão elas ficam todas. Oi, isso aqui que é o pé, a vassoura? É a vassoura, isso aí. Isso aqui que vocês plantam? Aí ela é bem artesanal, ó. É. Tem indústria. É tem como se fosse um pé de milho? É, só que dá flor, não dá nenhum nada, só dá a flor. Uh-huh. É tipo sorgo. Tá, mas vocês compraram, vocês não fizeram, não? Não, a gente compra, não, a gente não planta, né? Não sabemos fazer. A gente usava muito a vassoura, aquele alecrim selvagem. Sei, alecrim selvagem, aqui tem bastante, mas pra varrer, mas é. Vai ser filmado por aqui, é onde elas entram, ó. Isso aqui, o que a gente botou? Isso aqui é pra... Pra que é isso? É farinha de ostra. Pra quê? É o cálcio pra galinha. Ah, elas vêm bicar aqui. Isso, olha só. Farinha de ostra. A gente pega lá em Florianópolis. Vende, é vendido nas agropecuárias. Aham. Uh-huh. Pra galinha melhorar. E ela come? É, não. Vai, pra é igual, não quebrar ovos. É igual tá. A areia, né? Ela vai, né, pra cumprir a carência de cálcio. Mas você já viu, todo dia elas dão uma bicada não, aí, não? Não, elas têm um dia todo. Quando elas quiserem, elas vêm aqui, né? Quando elas estão com muita falta, elas ficam, né? E além também de já, ó, proteína pra nossa laranja. Já serve de adubo, né? E viu, aqui que é isso? Ali é o pé de ameixa. Esse é de ameixa. É, linda. Que ela acordou muito cedo. Chico. Muito cedo, né? O calor, né? Não, nós ainda temos o risco de geada, né? Ela se escapou hoje por pouco. No verão, a gente às vezes coloca as vacas aqui. Sabia que elas entram ali? Uau! Olha, elas pastam todo esse verdinho que tá aí, ó. Elas comem esse verde? Agora eu me volto pra cá, porque eu disse que não pode entrar em Carangá, não sei onde tem. É frio, né? Vai lá, vai o Boris tomar banho. Deixa eu ver. Ele vai entrar? Vai. Ah, não, vai tomar água. Gente, que esse riozinho é lindo, né? Lindo, né? Olha o barulhinho. Esse aqui é a morada da jararaca. Ela, no calor, ela vem pra cá e espera o tomar água e se refrescar. Elas vêm, né? Já vi. Elas gostam mesmo. Aí você tava falando que esse açude... No verão, as vacas entram aí para se refrescar e comer esse verde? Para comer o verde, é. Elas ficam atoladas aí, não? Não. É raso. É rasinho. Mas, no inverno é ruim porque ela fica ali, ela pode encarangar, a gente não vê, né? É. E ele não tem inteligência para saber a hora de sair, né? De quando ela vai crescer, ela não sai de mais. De repente dá um tá gelo. Quando o vizinho morreu no inverno assim. De entrar numa água dessa. É, quando ele viu, ela morreu. E o que é essa plantinha? Você sabe o que é o nome? É plantinha d'água, o nome eu não sei. Não sabe, é. Mas é... Porque aqui é a carpa. Porque né, a não conheço, né? Não sei se é comestível. A carpa come, né? Mas eu não tenho mais nada de não, mas... Eu não conheço. Também nunca vi isso, assim, né? Peraí. Parece um trevo, né? É isso mesmo. Mas parece, ela, eu acho que ela é mais da família do agrião, Chico. É. Será que tem gosto? As vacas adoram. É, aqui. Tá olhando a mão. Você filma, eu filmo de volta aí. Eu tô tirando foto. Não tem gosto de nada. Aqui o que tem é rã. Ah, é? Agora eu não quero mais. Eu não gosto desse peixe. Eu queria até encerrar ele, né? Mas agora chamar alguém pra aterrar fica difícil, né, Chico?
Ah, mas deixa que ela vai. Não, é vai tá assoreando, já, né? Já tá começando, filho. É. Essa é o. Gente, eu vou descer ali pra tirar. Vou fazer uma imagem ali. Por aqui é mais bonito. Tu foi ali no mato falar que ia pegar louro. Eu pensava que era aquela outra folhinha coriácea, porque tem outro tipo de louro, né? É, o nosso é esse, né, Chico? E tem cheiro de louro isso? Sim, só pegar aqui. Vamos experimentar. Louro do mato. Ah, é diferente. É. Olha, cheira mais, você vê. Eu tô com eucalipto na mão. Mas pega com a outra mão. É bem diferente. Tem um cheiro mais, parece, lembra o sassafrás, alguma coisinha do sassafrás. É o selvagem, né? Não, não é do... Tem que amassar. Não tem que... nada a dizer. Não, tem que amassar, tem que amassar. Se não amassar, não sente nada. Toda a folha tem que amassar. Ainda tô com o cheiro do eucalipto. Olha, deve ser alguma canela isso. É louro? É, sim, sim, mas é da família das canelas, sabe? A gente faz salgado e doce. Salgado e doce. Isso. Que legal, olha, quem conhece podia ver o nome científico pra gente descobrir que planta é essa. Ainda peguei as mais jovenzinhas, né? Mais bonitas, né? Mas as mais jovenzinhas têm mais cheiro? Não. Eu acho mais macias, né? Mais, tá. Então é tudo isso. Já começou aí? Ah, já comecei? Não, eu tô, então. É que na verdade eu tô fazendo o misoplasto, né? Aham. É porque esse aqui o... Isso aí, então, vamos... Explica qual que é a comida já hoje aqui. Polenta. Assim, na verdade é o nhoque de polenta, né? A nhoque de polenta. Que era que antigamente, quando chegaram aqui, não tinha o trigo. É. Aí o pessoal europeu, o italiano, né? Isso. Fez o nhoque com polenta. Olha só. A gordura, olha que gordura linda, gente. Cozida. Nossa. Vai tudo. Eu vou botar mais um de água porque para nós não temos o leite suficiente. Suficiente, né? Para quatro pessoas não dá, né? Não sei, né? Que... Escuta, é um nhoque de polenta, mas tem um outro, é o ovo pochê. Sim. Acompanha. Mas a minha preocupação é contigo que não come ele mole, né? Não, mas deixa ele mole. É. Eu como o que eu quiser. Essa é a minha preocupação. Não, eu acho que eu tenho que fazer do teu jeito. É, pois é, não. O prato é assim, mas aí tem é o teu gosto, né? Mas vamos... Tu faz ao gosto do cliente? Mas não, aí modifica a receita. Não, o cliente não sabe. Chama-se menu confiança. O cliente tem que confiar no chefe para... Mas então, eu vim aqui na Cegas, no menu confiança. É assim mesmo. É assim que funciona, né? É bem assim mesmo. Menu confiança. Agora a gente coloca isso aqui tudo lá dentro. Ah, poxa, vou botar aqui dentro. Ah, tu vai colocar agora, né? Sim, é temperado. Então, essa aí é cebola piquê? É, vai aqui dentro. Cebola piquê, os temperinhos. Mas pode botar lá, eu entro lá pra dentro se quiser. É, mas já tá aí na porta. Já tá aqui, né? Os talinhos de salsa. Não come? O que que tu faz com ele? Ah, vai tudo. Ah, esse é sabor. Isso é sabor. Quem que vai jogar talo de salsa fora? Ninguém joga. Não, né? E não. As folhas vai depois. Hã? As folhas vai depois. Não, essas aqui vão tudo agora. Tu lavou essas coisas? Sim, não? Tudo certinho. Não tem. Não, Chico, tudo certinho. Tudo, ó, pode ver, tudo limpinho. Tá bom. Tudo limpinho. Gente, mas essa polenta vai ficar uma delícia. A tua avó fazia assim? Não. Não assim, mas fazia, né? Mas fazia, não, sem pra... essa temperaiada, né? Não, Chico, nós estamos fazendo assim, é um já prato, é um gourmet. É gourmet. Agora. E meu trabalho é esse, é pegar as receitas antigas e gourmetizar. E atualizar, né? Mas e manter mais ou menos o sabor original, mas fazer bonitinho, né, Chico? Legal. Vou ir para dentro? Pode. A simplicidade e o sabor... Tudo que tem em casa, lembra da comida do século XVIII, das fazendas? Eu lembro quando eu comia. Mas tu lembra que eu te falei? Lembra que eu te falei? Sim, sim, tô brincando. Que a pessoa vem do nada, ela faz com o que ela tem. Com o que ela tem. E aqui literalmente é com o que nós temos mesmo, né? Então eu vou
fazer com o que nós temos aqui, Chico. Vou mostrar esse fogão de novo. Isso aqui é o regulador. Tá quente? Tá. É o regulador de oxigênio. Fecha aqui, aí o fogo fica mais parado na chapa. Abre aqui, pode entrar o ar. Aí a chama aumenta e ele vai embora. Ah, vai fazer... Isso aí é o que é? Já tô começando a fazer o nosso molho. O molho. O molho da polenta. É. Ela vai, aqui ela vai deixar ela dar uma desidratada ali, né? Uhum. Sem fogão, nada. Fogão a lenha é tudo mais lento, né, Chico? E eu já não consigo mais quase cozinhar no fogão a gás. Eu já me perco no gás. Porque aqui eu fofoco, no gás da bobeira, puf, já vou. Aqui eu vou na fofoca, eu chamo... Você não bota óleo aqui? Calma, Chico. Não, porque isso aqui tá quente. Mas não, calma, Chico. Vai ter todas essas coisinhas aí, mas te acalme, olha. Não, isso é, sabe o que é? Tô com fome, já comi duas bananas. Ah, pois é, mas é que eu falei? Deve ser isso. Eu disse, eu ia fazer a comida, vocês iam passear. Mas você disse que não, então. Ah, já estaria chegado e ela pronta. É. Não, mas eu tenho que filmar essa receita, pois não é. Pode. Aí eu te falei, né? Assim, não, mas eu tenho que estar junto, eu tenho que ver, então tá. Tem aí, que tá. Ver, tem que ver. Aí não dá pra estar em dois lugares ao mesmo tempo, né, Chico? Não, ainda não. Aí esse aqui eu vou não deixar. Consigo. Aqui, Chico, ó. Essas folhinhas eu deixo aqui. Isso ó. É pro final? Sim. Mas é não, pra tudo aqui, ó. Eu deixo aqui. Vai secando? Isso, isso. Porque a gente tem que fazer um tal de pó de salsa, mas como é muito chato fazer na faca, eu peço pro fogão me ajudar, né? Ah, daí quando ela fica sequinha, só. Sabe tudo esse guri, não precisa nem imaginar. Não, mas tu deu a dica, né? E esses aqui vai... Ah, essa aqui já tá de tá, ó. Esse é o nosso chazinho pra botar ali a nossa salva, pra botar na nossa chaleirinha pra tomar. Ó, fica assim, ó. Uhum. Botar aqui pra gente incrementar as nossas coisas e fazer nosso chazinho, né, Chico? Aqui é o platinho. Deixa eu ver como é que tá a minha... É, então, isso é legal. A cebola. Minha filha foi para cadê a cebola, né, Chico? Eu tô, porque isso aqui é tefal. Nesse fogão de lenha, eu tenho medo de botar. Ah, claro que não. Isso olha, é tefal ou não? É. Olha, aderente. Olha só, Chico, ó. Ela seca. Tu consegue ver lá dançando um vaporzinho? Eu imagino, porque ela deve estar quente aí, né? Não, tem não, é tanto não, Chico. Aqui o fundo é grosso também, né? Ah, é fundo grosso. É. Como diz o pessoal, como é que faz teu tempero seco? Aí fala em flor de sal. Ah, um chefe não pode ver a flor de sal porque fica louco. Pode ser sal, então. Ela vai secando. Ah, claro. Não, é só isso pra, eu nunca vi também. Só para apurar um pouquinho o sabor dela. Tá, sei. Mas pode fazer também ela caramelizada assim, tá, Chico? Não bota açúcar nada. Um fogão a lenha consegue fazer. É, ela claro, solta um açúcar, né? Caramelizada assim. Aí tem que botar no cantinho, ainda. É tudo para agregar sabor, porque é uma comida simples. Ela tem que ter sabor, né, Chico? Uh-huh. E nós temos um saborizante muito poderoso, primeiro, colhida agora, do quintal, né? Então... A cena tá bonita aqui, né? Não. Olha, tu que gosta de ver aroma, abre essa panela ali. Vamos cheirar. Nossa, que delícia. Já dá pra imaginar a comida, né? É. Simplérrima, Chico. Mas é o prato meu sucesso aqui. Simplérrima. É, sim. Sim é, não. Justamente a elegância e a iguaria tá nisso, né? Né? Mas tem os truques, né? Olha o que você tá fazendo aí. Não, só tô apurando um... Só tô apurando. Eu nunca vi ninguém fazer isso. Tá, não, na gastronomia. É, então, mas gastronomia não é meu mundo. Eu entrevisto o pessoal da roça. Não, então, é isso. Mas o nosso trabalho é ensinar eles a fazer uma comidinha simples e gostosa, né? Uhum, com certeza. Só que não pode filmar e depois tem que fazer. Tem que dar mais tempo. Deixa eu filmar as pessoas passando aqui na frente. Tem as galinhas. São bonitas, né? Lindas. Acho que galinha de lugar frio fica com mais plumagem, né? Pra se proteger. Não sei, Chico. É, me deu a impressão. É? Que é que elas estão com casaco. É, eu nunca observei isso, não. Acho que sim. Nunca observei. Gente, que cheiro maravilhoso tá saindo dessa cebola. Entendeu por que a gente faz isso? Entendi. Entendi. Fica com outro cheiro. É. Eu conheço esse cheiro. É, fica um pouquinho mais apurado. Fica, muda, modifica o sabor dela. Que nós queremos aqui, que é concentrar o sabor para a nossa comida, que é de simples, mas até sabor, né? Mas com sabor, né? Isso. Escuta, a farinha de milho, né, que vocês chamam, que é o nosso fubá lá de Minas, vai botar mais tarde. Tem que aromatizar um pouquinho do leite. Ah, tem que dar um... Entendeu? Já colocar sal, não? Não, será agora. Agora.
Isso tu faz a olho, né? Ah, não, sal sim. Ah, sal é... A gente chama na gastronomia QB. Que é? Quanto basta. Entendeu? Então, sal, pimenta, isso tudo é QB. É, mas o quanto basta é intuitivo, né? Ah, não. Quanto basta é justamente isso. Mas tu ainda não experimentou lá. Não, mas não precisa. Já é, tem prática, né? Depois eu vou botar uma farinha ali, ainda se puder, vai botar mais. Pimenta do reino. Olha a cebolinha. Ah, já vai chegar nosso vinho, Luiz. Nossa, que cheiro bom. Pimenta, vocês podem... Ali perguntei, mas vocês podem comer pode, pimenta, né? Pode, pode. Só pimentão que é amargo. Não, isso aqui foi uma... É que às vezes pimenta... É, tem gente que não pode, né? Não, alérgico, aí é com capsicum, aí é terrível. Aí já não tinha... Mas isso não é capsicum, né? Sim, pimenta, pimenta, tem o... Ah, capsicum. Não é a pretinha? Não, ela tem, mas toda pimenta tem o princípio ativo capsicum, né? Até as de cheiro tem, sabe? Sei. Agora... Eu tô aprendendo um monte aqui, aí. Ah, ontem aprendi a fazer aquele macarrão lá. É, ali é minha expertise mesmo, Chico. Ali é não, aquele lá eu vou repetir em casa. É? Eu tenho até a madeira pra fazer aquilo. Ah, Chico, passa um filme lá, me marca e me... Mando. E comente. Já faço propaganda. Não, Sítio não é Santo Antônio. Essas pessoas que vêm comer aqui, o pessoal que vem pra Serra, procure. Tá no Google, tem nosso Instagram, você é a Ives Adelasso no Instagram. Ah, tá com uma Isaíla? Aí é a Rizanelato. Ah, não tá como Sítio Santo Antônio? Não, porque daí pra tu... Senão tu não acha muito o Sítio Santo Antônio. Porque tem vários. Tu bota a Rizanelato e já joga do ladinho de Sítio Santo Antônio. Entendi. Cara, entendeu? Porque se nem eu acho. Já botei, nem eu acho. Chico, é tanto Sítio Santo Antônio. Sítio Santo Antônio. Se botar fazenda, se botar só Santo Antônio, meu Deus. Piorou. Deus. Só de igreja tem um... Estou sendo casamenteiro, né, Chico? É, então ele é muito solicitado, esse né? Esse coitado trabalha, né? É. E ele, a Nossa Senhora Aparecida, trabalha. Para casar, a Nossa Senhora Aparecida para segurar a ponta desses povos, né? É isso aí. Ó, a minha fornecedora de manteiga é a Jacinta, a Jaça lá, ó. Como fornecedora? Ah, tá, ela que faz a partir do soro. Isso. Ela é minha fornecedora. É, isso é uma pergunta, né, que eu não fiz antes. O que vocês fazem com o soro? A gente dá um porquinho dos vizinhos, depois que usa o que quiser depois usar. Depois que tira a gordura. Isso, e daí ele é proteína, né, Chico? Os porquinhos comem. E o dia que eu entrar na... Porque hoje tem a funcionária que está na queijaria, né? Mas o dia que eu entrar, eu vou guardar e vou fazer... Como é que é o nome daquele queijinho lá? Aquela ricota. Queijo, não. Puína. O que é isso? Explica aí. É a ricota de vocês. Você chama puína. É fervido, né? Isso. Depois coloca um pouco de vinagre. Vinagre. Aí a gente vai tirando. Chama-se puína. Puína. Aqui chamamos puína. O que será esse nome italiano? Né? Ou alemão. Ou alemão, alguma coisa. Pelo nome assim, eu acho que é português mesmo. Parece português, né? Puína. Vou começar a fazer também, porque dali também se tira o soro e também vai depois para os porcos, né? Também. Até para mais um aproveitamento, além da nata que a gente tira para fazer a manteiga, vamos Você fazer sabe a piuna. O que eu fazia? Eu colocava um pouco de farelo nesse soro, porque eu fazia queijo também. Uhum. Eu pegava um pouco de farelo e dava para os bezerros, eles adoravam. Mas sim. Também comem, os terneiros, né? Que tem é. Pra lá. É. Aqui, mas aqui a gente não dá, aqui nós não fazemos, mas muitas propriedades aqui fazem, fazem né? Isso mesmo. É, mas na verdade, terneiro, porque depois o gado não pode estar comendo proteína animal. Não deve, né? Porque o gado é herbívoro, né? Ó, tu me falou, botou a manteiga. Ah, manteiga. Ah, é, cara, tem que avisar. Tu parece Alexandrina, tu faz primeiro, depois que eu fico sabendo. Tá filmando, Chico? É, meu Deus, não tava, né? Tu não viu que eu tava de costa lá? A culpa é dela que me chamou lá. Tá filmando, Chico? É. Ela mesmo, e o Chico se distrai, depois fica atrasado, depois... Mas ó, depois de 400 vídeos ela aprendeu, agora ela me chama. Pois é, eu é o primeiro. É, o seu é o primeiro. Já tem mais 399. Tem 399 para aprender. Vai mais então. Ah, então tu tá perdoado, vai colocar mais um pouco. Eu boto aqui porque ela tá congelada, né, Chico? Que a gente guarda congelado para ficar mais... O cheiro tá ficando maravilhoso, já né? Tá bom o cheiro, né? Vocês que estão aí do lado de fora, não estão aqui presentes, não sabem... O aroma que está vindo, né, Chico? Desperta nossas papilas gustativas e o estômago já fica roncando. Não, mas o nosso trabalho aqui é dar o aroma. Ah, já começou a ferver? Vou deixar esfriar agora, né?
para poder colocar a farinha. Para não ficar só, não sofrer muito, coitado do, do chefe, que já está bem velhinho, né? Para ficar ali, para tirar aquelas bolinhas. Bate, bom. Porque milho de milho e calor é, é pelota na seta, né? Mas é um bom exercício, tu vai suar um pouco, né? Não, mas eu já sujo outras coisas, Chico. Tu vai na academia, não? Não. Não, é aqui mesmo. É aqui mesmo. Tem sauna e academia tudo junto, né? Não. Gente, essa cebola tá linda. Ó, é sério aí, eu nunca vi fazer desse jeito. Gostei. Cheiro maravilhoso, gente. Gostou, Chico? Nossa. Então, a ideia é assim, ó. É, a, as culinárias, a gastronomia, geralmente ela é simples. Claro, tem produtos, tem insumos que são requintados, né? Que às vezes é requintado, é caro para nós, mas no, no, tem local que não, tipo lagosta. Que tem abundância, tem lugar, né? Que dá lagosta que o pessoal não quer nem comer, né? É. Aí chega, ah, não, lagosta de novo, né? Ai, não, filé mignon de novo. Que de pobreza. Novo. Ah, não. Ai, uma polenta de milho. Meu Deus, que iguaria. E nós, polenta de novo, não, né? É, polenta parece comida muito simples, assim. Parece, mesmo. Não é, é simples. Não, assim, de gente simples, né? Que sim, não tem dinheiro para comprar, porque é barato. É barato. Não, mas só que assim, ó. O que era simples para nós na época, a farinha, tá, a diatafona tá cara, a rabada tá caro. A buchada tá cara, a que mais? Tá tudo, o ovo caipira tá caro. Então o que era barato ficou caro. Né? Uhum. Esse leite, esse tipo aqui é caro. Né? Esse leite não existe, é, na verdade. R$ 9 um litro, R$ 10 um litro. É, né? É desse nosso que se for vender, mas. Se for vender, isso. Né? Mas vamos aí explicar, porque esse leite é produzido por vacas de corte. E totalmente orgânico. E totalmente. Não, não, tem a ivermectina, não tem a. Puron, Neguvon, aquelas nada, coisas. Nada, tudo. É claro que às vezes dá problema, a gente chama o veterinário, a gente separa ela. Separa e aí não tira o leite. Não, aí não. É. Porque também tem ver que o bichinho, às vezes é igual ser humano, às vezes tem hora que precisa de um antibiótico. Escuta, você já usou homeopatia? Porque tem uma homeopatia veterinária especializada. É, nós temos, mas eu prefiro não. Não. Essa é a minha vidinha aqui mesmo. É, né? É muito. Hã? Prefiro saber. É muito místico pra você. A homeopatia. É como eu digo assim, Chico. Você quer resultado mais rápido, é, né? Não era mais rápido, é que eu não levanto bandeira nenhuma, né, Chico? Né? Ó, isso aqui, ó. O que é isso? Ah, isso aqui é maciz. O que, que é isso? Isso aqui é a casquinha da erva doce. Ela é uma frutinha. Maciz? Isso é estrangeiro? Não, tem erva doce. Olha só. Não, mas eu nunca o nome. Vi isso. Olha, não, porque eu nunca vi essa casquinha. É a casquinha da erva doce. Ela seca, tira essa casquinha, aproveita-se tudo. Não, não. Eu quero ver de onde que vem isso. Ah, não, você comprei, né, Chico? Você... Não, mas aqui no, em São Paulo não tem nativo, isso. Não, tem, imagina, isso tem tudo quanto é lugar, Chico. Isso é da erva doce? É, a casquinha da erva doce, que ela tem a baguinha. Maciz, é. Chama maciz. Isso. Isso aqui é coisa... Ó, mais uma que eu descobri, cara, nunca vi isso aqui. Pra substituir a erva doce, pra não ficar tão forte, né, Chico? Mas isso é forte, eu senti forte. Não, aqui. Pois é, não, mas é... Né? Eles vão fazer um tipo... Ela tem um cheiro de óleo de pinho. Ah, pode até ser. Mas ela é a casquinha da baguinha da erva... A gente já está acostumado a ver a baguinha da erva doce. Que tu... da noz moscada, desculpa. Ah! Então, agora eu logo vi que não está... Da noz moscada, que baguinha da erva doce. Logo vi. Pessoal, que baguinha da erva doce é baguinha? Não, porque isso não é brasileiro. Não tem noz moscada aqui no Brasil. Deixe. Plantado. Acho que deve ter. Eu acho que não. Ah, não pode Eu ser. Acho que isso vem lá de outro lugar. Não pode ser importado. Confesso que eu nunca vi. É, né? A casquinha da planta. Não, é a casquinha da baguinha da noz moscada. Da baguinha dela. Deixa eu ver. Eu quase nem mais aqui. Vamos ver de onde que é a noz moscada. Não, ela pode não ser originária daqui, mas... É que a Jacinta está ocupada, ela assim, vai pedir para ela ver onde que é a noz moscada. Mas pergunta se dá noz no Brasil, essa é a ideia, né? Eu acho que não. Não que ela seja daqui, porque tem muitas coisas que não são daqui, mas dá. Que dá aqui, é, mas a noz moscada eu acho que dá melhor, nunca ouvi falar. Que dá melhor porque na região, né, Chico? Às vezes dá melhor, né? Porque não tem as pragas, né? É. Não, e porque o clima também, Chico. Que nem coco, manga, ninguém fala que não é daqui, né? É. Nossa. Mas tem muitas coisas que são daqui e o pessoal também não fala, tipo tomate. Eu acho que é italiano. Tomate é nosso, milho é da nosso. América, né? É da América, né? Então, é, o pessoal fala, mas ninguém é, né? Que tu acha? A noz moscada é originária da Indonésia e da Índia. Olha lá. Mas será que tem plantado no Brasil? Essa que é a pergunta. É, porque nós não sabemos que é daqui, não é. A noz moscada chegou no Brasil. Não, chegou não, planta no Brasil. Que vinho é esse? Esse é um chardonnay, Chico. Chardonnay. Vinho branco. Nós vamos fazer uma fusão. Chama-se fusão. É um fundir, um fundir, né?
Fusão de sabores. Não, vamos fundir o queijo nisso aqui. Mas, ah, é? Sim, fundir, nunca começo a fundir, Chico. Vai fundir um queijo aí? É, se fundir... Ah, é, então fundir, então. É, por isso que é fundir. Pra... Mas eu achava que era uma polenta só. Vai ter fundir também. Não, Chico. Ah, mas tu não fala as coisas, tu vai soltando aos poucos. Lembra do molhinho que eu falei pra ti? É isso. É, isso. Ah, esse é o molho. Isso, entendeu, Chico? Molho é, desculpa, acho que eu tô, a gente não tá acostumado com a... Né? Não, desculpa, é realmente é uma falha. Isso aqui nós vamos fazer hoje. Não, mas tu é igual a Alexandrina, eu pergunto, não responde a minha pergunta. Não, vai passando é para outra coisa. É que a gente tá achando que tu tá habituado com isso, desculpa. Eu tô, Chico. Mas eu tô habituado. Pois é, mas é que eu penso, tô falando desses meus colegas que vêm cozinhando aí, né? Uh-huh. Diga, tem plantado no Brasil já? Ó, na região sul da Bahia, olha, a moscadeira inicia a produção após 4 anos. Então tem. Tem. Então pode ser brasileiro. É. Air, então pode ser que... Não, que eu também tô achando que se no Brasil dá um monte de coisa, como é que não vai dar uma moscada aqui? Maciz, o nome desse negócio é maciz. É a casquinha dela. É a casquinha. Porque assim, esse ia jogar fora, Chico. Porque secava ela, tirava a casquinha e jogava fora. Viu? Tá aproveitando agora. Sim, sim, sim. Mas agora tá mais cara que as moscadas. Olha só! Diga. Ó, deve plantarmos aqui. Olha, mas só aqui aí. É frio. Ó, resiste a encharcamentos periódicos na geadas. Época das chuvas. Ah. E resiste bem a geadas de até 3 graus. E pode ser cultivada em todo o Brasil, em qualquer altitude. 3 graus? Mas aqui vocês ficam abaixo, abaixo de zero. Aqui temos abaixo. Abaixo de zero, é. Não, aqui chega a 7 graus negativos. 7 não negativo. É sensação, Chico. É graus negativos. É isso aí que eu vou comer, cara. Já tu não vai jogar fora essa cebola, não. Eu só que essa é o melhor da festa. Aqui eu já chego e já boto tudo no fogo ali pra queimar, né? Não acredito. Ayrton nunca comeu aquela cebola. Ah, você vai jogar fora agora. Por isso que você deixa aí, então. E, claro, isso aqui é só saborizante. Aqui nós tiramos o álcool dele, né, Chico? Estamos dando, sim, uma reduzida, né? Reduzir, na verdade, é tirar a umidade, o volume, né? É o volume, tá aí, não, evaporando. Seja álcool ou água. Seja álcool, a água, né? Tu vai reduzindo, ela reduz. Uhum. Ela chega a secar e queima tudo, né? Se deixar, se esquecer, não, né? Não, pode botar um pote d'água aqui, fervendo, ele seca e evapora. Mas tu olhar aqui, ó. Revela, daqui aroma, eu tô sentindo. O aroma com vinho, né? Tô sentindo com cheiro de álcool. Já tô até ficando meio tonto. Não. Mas ele entra pelo pulmão. Do jeito que o Chico toma um golinho daqui lá, mas então... não, muito pessoal, não duvido. É. A minha farinha. Aqui, Chico, ó. A farinha da Atafona. Essa aqui é de Rio do Sul, que tem uma Atafona lá. É o meu amigo Arliones. Se ele mandar ele ver. Como ele chama? Arliones. Arliones. É um alemão lá de Blumenau que tem uns, que mora ali em Rio do Sul, ali, ó. Então, farinha de milho aqui em Santa Catarina é o nosso fubá lá de Minas. Sim. Mas o pessoal também usa muito o termo de fubá também, né, gente? Na nossa região aqui a gente usa muito de farinha. De farinha, né? Dá uma confusão isso, é, cara. Na hora de falar as receitas. Mas é porque assim, é um Brasil muito grande, né, sim, gente? Sim, é quase outro país. Nós já, quase, é quase outro. É um continente, na verdade. É, com vários países quase. Mas assim, ó, a gente tem que ser muito grato. Vem com esses portugueses, são fantásticos. A gente fala o português do norte, do importa, do norte, do sul, do leste, todo mundo fala português. Tu vai na Itália, já tem 1.500 dialetos, é o tamanho do estado nosso. Como é que eles mantêm aquilo junto, eu não sei, amarrado, é, né? E nós, esse continente, que é um país, todo mundo fala português. Tem seus sotaques diferentes, a sua regionalidade, mas todo mundo fala português. Né? Isso é doido. Então, não, é... Como é que você fala? Doido é uma coisa... Entendeu? Agora ele vai medir. Não, porque a gente precisa fazer isso, né, Chico? Medindo assim. Vamos ver como é que ele vai fazer. Eu já começo a ter mais uma. Ah, esse jeito aí. Eu sempre gosto de fazer isso aqui, Chico. Não, é o certo, é isso mesmo, você tem razão. Isso tem uma casquinha, um bichinho. Ah, é por isso? Não, e a Erá também, né? É. Nunca mais meio aqui que nós fazemos nossa polenta. Polenta. E lá em Minas, você já viu nos meus vídeos? Angu. Não, mas angu. Você sabe o que é angu? Nosso angu é mole. Tá, mas o angu da mineiro não, só tem água. Não, mas a nossa tem água também. Nossa polenta é com água, não eu é? Eu sei, com... mas não tem sal nem óleo deles. Ah, mas deixa zero. Mas é o que vai acompanhar a polenta. É, aí tem o caldo do frango, caipira, não, tem o feijão, Nem precisa, né, Chico?
Mas aqui sempre tem um tempero na... Ah, sim, a gente é sabor, né? É, saboriza bastante até. É porque depende, Chico, de onde é que você veio, né? Então, mas é estranho pra mim. É. E aí eles podem comer tanto doce como salgado, porque não coloca na... Não. Não coloca óleo nem sal? Não, nós temos a doce e temos a salgada, tá, Chico? Ah, é? Sim. Polenta doce? Tem polenta doce, mas não, eu também não gosto, né? É, porque você não gosta de sobremesa, né? É, mas eu gosto mais da polenta salgada. Inclusive até a minha pamonha eu gosto salgada, Chico, tá? Tem alguém que já tá com o estômago roncando. Cheira isso aqui, Magda. Veja que delícia. Uau! Bom, né? Muito bom. Tem queijo? Ainda não. Mas tem manteiga. Ah, é. Ela não pode comer. Não, um pouquinho eu posso. É. Um pouquinho o quê? Nossa. Tá bom, né? Tu quer ver, Chico, um tô dia... Tô com fome, pessoal. Um dia que nós recebemos um vegano aqui. Que veio de, era namoradinha da filha do pessoal que reservou, mas não sabia que ela era vegana no princípio, hein? Ela. Aí eu tive que fazer um risoto, quase me tira a manteiga, me tira o queijo do risoto. Acabou, né? Pô, só óleo, cebola... Ela adorou, mas eu pra mim não tem mais. Mas aí tu tem que usar a criatividade pra botar outros sabores, né? Pois é, mas aí... Botar azeite de oliva, né? De não, repente. Não, foi com azeite de oliva e o arroz só. E assim, porque não tem mais. E o fogo, tem outra coisa, não né? Não tem outra coisa mais pra botar. Porque depois seria o quê? A manteiga e o queijo. Uhum. Agora, o vegetariano já é uma maravilha trabalhar. Nós somos vegetarianos. Não por opção, mas por necessidade. Né? Isso aqui é um prato vegetariano. Porque a carne pra nós era muito cara, né, Chico? Fazendo aqui para tirar esses grumos que tá cheio. Não judia muito do cozinheiro. Do cozinheiro. Ainda não esfriou o suficiente. Tinha que estar mais fria essa panela. Tinha que estar mais fria então. É, porque amido de milho, qualquer amido, né? De botou milho, principalmente. Botou temperatura alta. É, bola na certa. É. Não, é, dissolve, mas daí ou é aquele de imersão ou... Escuta, então, por isso teria sido mais fácil misturar com um pouco de água, né? Né? Antes, e um pouco disso também, né? Não sei, mas Chico. Ele não esqueceu. Não sei, Chico. Eu faço assim, Chico. Só que na época eu não tô com os dois mortos de fome em mim em volta aí, né? Eu tenho tempo pra fazer, né, Chico? Eu tô com dois mortos de fome em volta. Eu vou comer uma banana. Olha lá, outra que vai comer banana lá também. Aí eu não tô com dois mortos. Também já é uma hora. Ô, Chico, eu não tô com dois mortos de fome na minha volta. É, então aí pode ter tempo. Aí eu tenho pressão, né? Eu vou dar. O maciço tá aqui? Tá. Tá onde? Tá fácil? Ah, lá, vou dar pra Magda comer esse negócio. Eu duvido que ela vai achar. Magda, isso aqui é a novidade, assim. Ele falou maciço. Aí eu pensei, o que será esse negócio aí? Ele deu pra experimentar. Mas isso é um tempero? É um tempero. Pega uma lasquinha. Tem que pegar bem pouquinho. É uma lasquinha. Comi. O que tu achou? Não, eu acho... Ah! Não, não é pra ficar comendo isso. É só pra temperar. Só pra mastigar, vai. É pra tempero isso. O que, que é isso? Se ela descobrir... Primo da noz moscada. É, noz moscada. Ela acertou. É a casquinha da fruta da noz moscada. Quando eles tiram pra preparar a noz moscada. Ficou legal, né? Maciça. Legal, né? Eu sei que você não gosta, mas... É só pra te mostrar uma coisa diferente. Uma novidade, novidade, legal. É, por isso, é. Novidade. Novidade, pessoal. Como é ó, nativas estão fazendo propaganda. Essa sinceridade que é terrível, né? Podia ser maravilhoso, ótimo, depois... Não, nunca gostei muito. Não, mas eu não ando com gente que fala coisa que não sente, que não acha. Pra inventar, né? Não, não tem que inventar, que não tem nada inventado. Ó, devolvendo aqui, ó. Ah, ela devolveu, ela não gostou mesmo, gente. Podia calar um queijinho pra mim, já. Bom, aí que eu te perguntei quanto tempo, né? Mas eu acho que você vai responder, que nem Alexandrina, até ficar pronto. Não, não ia responder assim, mas aí, Chico, aí só Deus sabe. Tá bom. Queres um golinho de chardonnay, né? Vou pegar só. Ela quer? Uau. Olha, eu não quero ninguém depois não querer tomar um golinho com o prato, tá? Tem que tomar com o prato? É, claro, imagina, tô fazendo isso aqui, não. Se toma agora, nem a gente tem meio... Não, tomou uma gota, né? Mas ela não é igual eu. É, não, já não. Tomei uma gota, não, já tomei o suficiente durante pra três semanas. Durante o dia é tranquilo pra mim, o complicado é a noite. É a noite. Mas tu viste que são esses vinhos, eles são produzidos com muita qualidade, então tu não vai ter problema de dor de cabeça, né? Mas eles têm conservante? Não, todo vinho tem que ter. É, mas eu tomei uns que não tem. Não, o conservante que faz mal pra não, mim. Mas mas o principal conservante dele é o álcool, porque ele é 3.1. É. Né? Quer provar, Chico? Não.
O Chico já botei o teu tanto aqui, ó. Não, dela isso. Não, bota um pouquinho pra mim e o Chico vai tomar no almoço. Não vai, não vai, não, exatamente, não. O Ayrton já sacou a dinâmica da coisa. Nunca vi, né? Chico, nós somos a turma do vinho, Chico. Nós aqui somos a turma do vinho. Ah, Chico, ela, a gente não filmou essa parte dela falando que ela não falou? Pode ontem à noite. Ah, não pode pegar assim, né? Não pode pegar aqui. E por que, que você tá pegando? Só tô mostrando. Ah, tá mostrando. Não, não, não pode, pode pegar aqui. Não é correr, porque pra né? Pra não esquentar, a etiqueta. Aqui, quem tem o conhecimento e do dia a dia com o vinho, sabe que a elegância dela pegar uma taça é aqui na haste. Ao pegar aqui, tem gente que acha adequado porque se sente inseguro em segurá-las assim. Eu. Tá ok? Eu. Mas... nada contra, é. Mas o correto é sempre pela haste, assim também é. Eu acho que é para não esquentar o vinho, gente. Não, a principal é esse, pra mim, porque ele é gelado, né? É que eu acho mais chato pegar aqui, bem mais chato, tem que ficar prestando atenção, equilibrando. É isso. Aqui é mais gostoso. Se você... Mas eu acho assim, esteticamente, a imagem... É mais bonito assim. É mais bonito assim, é verdade. Eu acho. Esteticamente assim, é. Esteticamente, mas sim. Assim, eu vejo o vinho e a taça, ó. Agora, se você cobra assim, a composição da imagem, né, Chico? É, mas ela lembra da etiqueta, dos ambientes que ela frequentou e ainda era... É, só isso. Mas, ó, todo mundo é livre. Pega, toma bastante vinho aí. É isso aí. Eu nem sabia mais onde tá pondo a mão. Conhecimento fica... foi repassado. Agora cada um é livre pra fazer o que achar mais adequado. Mas já tá ficando duro assim, engraçado. Uhum. Vamos botar naquela... Consegue pegar um refratáriozinho pra mim lá também? Liga o forno pra mim? Não, pode que... muita fome, Chico. Se tu prometer que tu vai comer, pode comer uma bananinha. Porque eu já comi duas. Então tá bom. Então já... Vamos lá? Vai pro forno ainda? Vai. Ah, vai pro forno? Vai gratinar? Não é bem gratinar. É dar uma tostadinha. Uma tostadinha. Deixa eu dar uma esfriadinha. Agora, esse tipo de fogão aqui não tem forno, né? Não. Mas poderia ter. Poderia ter também. Daria pra ter. Daria. Mas teu cunhado que fez, né? É. Não, mas aí pega muito espaço. Não... Quanto tá a temperatura aí? Pode botar 200 também. Ô, Chico, não funciona, Chico. Forno de fogão a lenha, me desculpa, mas... Não, é complicado, não eu sei. Não rola. É, a temperatura varia demais, né? Tem que ser o elétrico que eu boto ali. Não precisa ser um industrial, um forno de... Um elétriquinho desse aí já é bom. Tá bom. Agora, o de lenha, me desculpa. Mas você sabe que eu já vi uns que tem termômetro. Ah, sim. Não, aqui nós vendemos uns que tipo uma caldeira, mas aquele é só forno mesmo. Ah, eu vou deixar um pouquinho. Vai lá. Bebe sozinho. Ô, bem, bota um golinho pra mim. Pronto, olha lá. Isso. Ah, não, mas eu não... Não tem hora. Você não recusa. Não, só depois das 10. Depois das 10. Toma uma garrafa, antes uma tacinha só. Aqui a gente bebe muito vinho, Chico. Deste lado, não. Ó, Magda, nós duas então. Tá, lá. Então tá bom. Ó. Viva. Ó. Viva. Aí, legal. Somos nós, ó. Muito bom. Nós. Esse chardonnay é da onde? É Rio Grande do Sul. O que, que vai fazer mais que eu vou mexendo aqui? Não tem nada. Quer um golinho? Não quer um golinho? Já tô sentindo o cheiro que vem daqui. Pra mim já é bom. Cheirinho de uva. O problema é que a gente tinha que esperar ela dar... Mas eu digo... Fazer ontem até, na verdade, essa polenta. Devia ter feito ontem essa polenta. É? Vocês têm bicho orgânico? É aqui, a gente coloca ali que depois a gente joga para as galinhas. Ah, né? É naquela cubinha ali. Como é que é? Tigelinha, não sei. Aqui até a cebola a gente já coloca no fogo. Porque se a vaca come... Não é bom? Não, é dá gosto no leite. Ah, não e deve comer. Aqui nós cortamos a pastagem. Olha. Só tira a banana para virar tudo já. Uhum. Será que é tudo... É tudo. Que interessante, eu não tinha pensado nisso. Tem que cuidar. Dá gosto mesmo. Dá. Oh. E bem forte. É, porque a vaca dá pouco leite aqui, né? Então. Não, leite pra a mesma aqui. Coisa é quem vai fazer o queijo. Antes de manipular a cebola, o alho. Não deve. Não deve, porque pode dar gosto. Não deve ser fumante por causa da nicotina, do cheiro nas mãos também. Nossa. A ordenha até tudo bem, né? Mas o contato com a massa do queijo... Entramos sem aliança, sem anéis, sem esmalte, não é permitido, a unha tem que ser curta para fazer o queijo, né? Boas práticas, né? É, então, coisas que eu não teria pensado, né? Já passaram-se 12 minutos aí. Tá indo bem rápido, Chico. Tá rápido? Tá quase escorando fundo, né?
aqui essa massa, essa... Ah, Chico, eu vou picar um queijinho fubá, pra então gente vou falar, comer, né, Chico? É que esse fubá, ele não é pré-cozido, então ele demora um pouquinho mais, né? Ah, sim, mas é melhor. Não. Ah, sim, não é pré-cozido. Esse aí é do jeito que saiu da tafona. Ah, é sim, só veio tafona, é. E sacaram e... Ah, esse queijinho de aperitivo eu vou comer. Claro, vamos embora, ele descanta. Vocês nunca pensaram em plantar azeitona aqui? Tem, não, tem gente que tem, mas não, azeitona. É meio complicado, né? Teve um senhor até que plantou, um conhecido nosso, mas ele... Isso chegava a florescer e tudo, mas depois não dava fruto. É, não é... Porque tem várias técnicas, tem distância, é complicado. Tem qualidade. Não é só plantar. Tem vários tipos de qualidade de azeitona. E ela tá fora do clima dela, né, Dom? Não, ela dá. Mas tem, por exemplo, em Viamão tem uma estância, a Quinta da Estância tem um azeite, tem um olival lindo, Chico, com azeites maravilhosos. Em Viamão, para Porto Alegre. Mas eu tenho certeza que eles têm, se cercam de muitos cuidados. É, e é tipo assim, ó, uma técnica... É um bebê que exige cuidados na UTI. É igual essa nossa queijaria, Chico, ela é um primor. É. De técnica para colher, horário para colher, não pode estar no sol. A temperatura não pode passar de 20 graus para colher azeitona. Bom, quem não assistiu os outros vídeos, esse aqui é o queijo serrano. Fala mais um pouquinho sobre esse queijo aí. Pois é, esse queijo é o nosso queijo que surgiu no século XVIII. Ele é um queijo de subsistência, para substituir a carne no inverno, os rigores da estação, né, Chico? Então se faz no verão, se come no inverno. É gado de corte, dá carne, pastagem nativa. Ou seja, dá menos leite. Bem mesmo. Na verdade, o leite dela é só para criar o terneiro, né, Chico? A gente vai selecionando um pouquinho mais aqui, né? Inclusive faz uma ordenha por dia, porque o terneiro tem que ser ao pé, né? E realmente a maioria delas não dão leite sem o terneiro, junto do lado, né? Então tem todo esse detalhe, né? E a gente faz para comer, a gente come um problema, a gente cura 60 dias, leite, coalho e sal só. Pois é, e tem aquele detalhe, né? Com 60 dias a lactose praticamente zerou. Então quem tem alergia à lactose, mas, Chico, intolerância. É, né? A gente é difícil comer um queijo de 60 dias aqui, é tudo de 80, 90, 70. É. Até o próprio 60 é bem difícil a gente comer, né, Chico? Esse aqui é de quanto tempo? Esse é de março. Esse março. Tem 6 meses. 6 meses. Ele tá com gosto de queijo de 6 meses. Tem um sabor muito delicioso, bom. Delicioso, né? Delicioso. Já foi aí? Agora vou botar uma manteiguinha, né, Chico? Ah, tu vai botar a manteiga aqui. É. Escuta, uma curiosidade. É, vocês comem outros tipos de queijo? Não. Não. Claramente. A gente come se vai numa festa, no outro local, né? Mas nós mesmos aqui, Chico, é muito difícil aqui em casa. É só o de vocês. É tipo como você veio aqui, trouxe um pedaço pra gente conhecer, mas a gente não. É, e você nem elogiou o queijo que eu trouxe. Então não, quer dizer não, que. É bom. Não, não precisa. É bom, tu vem com qualidade, né? Mas só que os sabores é que são diferentes, né, Chico? Por exemplo, gostar, não é porque tu não gosta de uma coisa que ela não é boa, entendeu, Chico? Né? Então, mas vocês se satisfazem somente comendo esse queijo serrano aqui. E outra coisa, Chico, nós somos acostumados, o queijo quando tem acidez muito A gente já não se acostumou a comer com queijo. Com baixa acidez. Com baixa acidez, sem lactose, né? Então, a maturação já é muito comum para nós. Tu comer esse queijo, tu vê que não tem acidez nenhuma. Tem, mas é muito baixo. É pouquinho, né? Mas não tem nada de demérito. Nenhum. Não, mas era só uma curiosidade. De repente vocês comem pizza na rua? Sim. Ah, então vocês comem outros queijos, né? Claro. Às vezes nem queijo é, né, Chico? Não sei, aí já... Tem muitas coisas que não tem nem leite, né? Ah, existe isso já? Sol. O quê? Já existe queijo sem leite? Eita, é cheio essas mussarelas do mercado. Começa a ler os ingredientes, que vai te surpreender. É, eu não, nem leio, porque eu acho que é queijo, né? Não, por que mas... O Jacinto, por que você tirou a... A casquinha? A casca do tomate. É gosto, questão de gosto. É gosto. É ficou diferente aqui. Achei interessante. Molhinho feito pelo chefe. Esse molho tem o que, o chefe? É shoyu, né? É o mel de melato, azeite e vinagre de maçã. E sal e pimenta, né? Mas esse ficou um pouco doce, era pra ser mais doce, né? Quer te comer um pouquinho de salada? Claro que eu vou comer. É? Não, eu digo ah, nada. Agora? É? Ah, não que sei. Quer? Será que eu vou comer agora? Vou esperar. Ah, vou esperar, né? Melhor.
Mas é, já tô com vontade de comer já. Ó, o pessoal que vai levar o Chico pra comer lança aí, ó. O pessoal tem que começar a deixar o Chico com fome, ele come bastante. Mas é verdade. Né? Ontem já tô bem, né? Essa foi boa. Mas é isso mesmo. Ele sacou. É porque a impressão que eu tenho é que o Chico não comia nada, porque é sempre, né? É. Todo mundo os pratos, o Chico tem aquelas coisinhas bem, né? Deixa o cara sofrer que ele come. É, aí deixa ele sofrer que ele come. Mesmo que não esteja boa a comida. Vai comer e ele vai elogiar. Mas desse queijo, não sei se hoje tá melhor que ontem, mas tá uma delícia. É outro você queijo? Tem razão. É outro queijo, é esse? Você tem razão. Ajuda, ajuda. Eu não posso ajudar. Eu posso. Você não? Deixa eu segurar. Ah, ela vai. Ô Chico, ele tem razão. O queijo tá mais gostoso hoje porque você tá com mais fome. Gente, desgrudou tudo da panela. Já viu isso, o tombo da polenta que a gente chama aqui? Chico? Vira mais, é. Esse é o tombo da polenta. É, tá, eu não vou fazer aqui na tábua, não, né? Na tábua tu chega e vira. Esse é o sinal de que ela tá pronta. Quando ela desgruda do fundo. É o faquinho. Gente, tá quente essa cozinha? É, esse fogão aqui. Uau! Pra fazer a comida tem que apressar um pouquinho, né, Maria? Não, mais linha pra ali, tá um... não é que precisa, mas é como o Chico tá muito fome, né? Tem que fazer uma... Aí você joga uma água aqui dentro? Tá, pra amolecendo, pra limpar, né, Chico? Então, você sabe que tem gente que deixa aqui na chapa... Ela sai então, cascão. Ela sai um cascão, né? Mas faz parte, Chico, assim fazer isso. Mas não vamos, hoje não temos tempo pra nada. Hoje. Não. Hoje eu quero fazer a comida rapidinho pra vocês comerem, que... né? Pra matar a fome de vocês. Tá bom. Ei, mas que... a gente não tá desesperado. Não, eu sei que não, mas eu quero... É que eu já falei, eu já comi banana, você também, ele fica... É. Ele já sacou que o estômago tá vazio. É. Engraçada essa polenta. Até a cor dela é diferente. Super diferente. É, mas isso aqui é farinha e milho, né, Chico? Porque não, a cor é, né? É o milho do sul, Chico, que é diferente. Ah, mas é a cor da panela de ferro que deu isso, né, não? Ah, é agora que tu coloca, então. É, eu pensei não, que ia colocar com tudo. Eu não faço diferente, Chico, de panela de ferro, né? Porque eu tenho que usar. Entendi. Eu acho que reage um pouquinho, não, sim, o ferro, sim. É isso, é isso, é inclusive, isso. Inclusive, é recomendado fazer comida para criança panela de ferro por causa do ferro, né? Do milho. Uhum. Ok, agora quanto tempo lá no forno? Ah, até dar uma parada, até eu ajeitar minhas coisas aqui. Agora ele vai fazendo ovo. A panela do ovo. Consegue encher d'água para mim ali? A panela do ovo é outra. É, é aquela ali. Não. Não? Gente, agora que eu vi como faz toda a ordenha, tudo aí. Dá mais vontade de comer. O queijo fica diferente. Mas sabia que toda pessoa que é nosso cliente, que come muitos anos nosso queijo, quando ele vem nos visitar aqui, ele, se eu já era cliente, agora que eu vejo. Fica mais cliente como ainda. Como é feito o carinho, o capricho, a profissão de vocês. Aí agora que eu... Mas botar aqui, diferente. Bota um pouco de vinagre. Não, depois eu não consigo limpar a panela. Vocês porque... passam o vinagre por fora? Não, por dentro. É. Ah, tá. Porque é água, né? Porque água não é ácida. Água não é... Não, uhum. Não tem isso aí é pros ovos pochê, né? Chegasse a segurar essa frigideira? Essa não. Chaleira? Essa é pesada, eu sei. Não cheguei, mas não preciso sentir para saber que é pesada. Já sabe que é pesada, né? Ah, vamos ver o que vai aparecer ali. Nossa, que delícia, gente, esse queijinho. Esse queijo tá muito bom. Não, mas o vinho branco é pra ele mesmo. Toma um bolinho. Não, mas o Chico não vai tomar no prato. Vai lá, ele vai fazendo o almoço, aí fica assim. Vai ser o mesmo vinho no almoço? Muda o... Muda o sabor do queijo, com certeza. É. Não é isso? Muda, sim. Muda. Pô, mas a ideia é essa. Termina esse negócio. Magda, eu consigo imaginar o sabor e sentir o sabor. Mas eu sou eu, você não tá dentro de mim pra saber. Como é que eu amo de cima? Eu me senti um na esquerda. Essa bola cedo aí. Tá furado. Porra, não.
Nem furo tem nesse papo. Nem furo tem, mas é que é um papo furado. Canoa furada. Isso pode ter que ter um fundo para ter um furo. Esse nem gente, tem. Gente, é muito gostoso beber um vinhozinho. Gostoso, né? Nossa. Relaxa, né? Ah. Vou pegar os pratos. Vou botar meus pratos. Ué, ele não... Posso perguntar, não? Pode. O que você está fazendo aqui? Vou fazer ovo poché. Foi vinagre ali. A panela com e... água. E esse azeite aí, pra que serve? É pra grudar a clarinha, quando botar aqui pra chupar. Ah, pra ela não grudar na... Você viu os truques? Ah, não, ovo pochê, isso aí não é uma ciência de 10 anos de faculdade, mas eu não sei o que eu tô fazendo fora técnica. Quando tu vai pra prática, não tem nada a ver daí. Não, aí não, aí a gente não pode sofrer tanto. E eu já tenho uma vantagem, todo o pessoal faz ovo pochê, né? Eu tenho ovos frescos, que os melhores ovos de ovo pochê são os frescos, né? Aham. E eu ainda tenho essa vantagem, Chico. É, porque se a clara desmancha, fica horrível, né? É. Vamos lá. Vai quebrar o ovo já? É. Olha só, gente. Essa é. Não. Mas ele é tão... Você viu que ele é tão... É tão denso, né? Tão denso que não... Não dá pra salvar, né, Chico? É. Mas não solta disso? Ah, fica aí dentro. Nossa. Ah, vai jogar. Não vai fazer um só? Ah, um de cada vez, eu pensei. Precisa de quatro conchas. É, mas eu pensei que ia fazer um de cada vez. Não, tem que fazer que não caia, né? Não caia, mamãe, papai. Um ovo azul, filho. Esse azul. Um ovo maior, safado. Esse é maior, fica pra ti. Não, esse é pro Chico que tá com fome. Mas aí o primeiro vai ficar mais cozido que os outros. Não. Não? Você vai tirando. É, no teu caso eu vou deixar passar um pouco com isso. Obrigado. Mais passadinho. Muito agradecido. Meu também. Só o teu que se vai ficar com... Eu já tinha fritado o ovo, né, Chico? Aí pronto, né? Não é pochê isso aí, é frito. Não é pochê, é pra nós. Não é pochê. É pra nós. É pra mim. Às vezes vocês vão entender por que ele tem que ser molinho. Para ter o creme dele. No... Para dar um molho na polenta? Então combina. Eu quero igual o seu. Então, aí. Ele falou... Mas dá para passar um pouquinho, vai ficar... Ele falou que aqui é menu confiança. Então você tem que confiar no chefe. É, mas eu boto fora pro pessoal, porque às vezes eu não gosto, pô, ai, não como ovo. Tem um que não come nem ovo, né? Nem mole, nem... Quando chega, não come ovo. É. Aí eu boto fora dele, bota dentro, né? Chico, ele pôs mais um pouquinho de azeite. Né? Cada vez, né? É pra ficar mais... Pra desgrudar da concha, né? Um tá, né? Você é essa, um tá. Um tá, o outro não. Ai, que delícia. Meu Deus, qual é o ovo que eu botei primeiro, Chico? Tu nem filmou assim. Ah, claro que eu não sei, você acha? Pois é, né, Chico? Agora botasse uma situação, né, Chico? Mas não dá pra cutucar ele? Ficasse me distraindo, não marcasse aqui. Bom, tu que me convidou pra vir aqui, né? Sabia que sou palpiteiro e chato. Olha. Vamos ver o que ele vai fazer com... Jogar. Casca a gente queima. Para as galinhas não comem, costumar comer. Costumar comer um cachorro, tudo, né? Se a gente joga no quintal, ou os cachorros podem comer... Aí acostuma a comer ovo. Vai sentir o gosto, gostar, já pensou? Ah. E a galinha também. Se ela começa a quebrar os ovos. Olha o pochê. É isso. Olha só. É isso aí. Ah, é o tal. Bota aqui pra é pra isso. Ela começa a descobrir. Ela vai comer o ovo? Claro que come. Elas comem. Então é bicando. Você já viu isso? Já. Elas bicam o ovo e comem. Mas da outra? Dela mesmo. Ela, qualquer um. Ela coloca, olha só, Chico, que maravilha. Ela vai avisar no ninho. É, tá interessante. E começou. Esse é a forma mais saudável de comer ovo, Chico. É, né? Porque conserva todas as vitaminas. Não tem gordura, não tem nada, né, Chico? Mas gordura é ruim? Não, não é que seja ruim, mas é menos calórico, tem um monte de coisa, né, Chico? Gente, a galinha come o ovo dela. Come. E as gralhas também. Nós temos um ninho ali que elas descobriram. Gralha é um corvo, né?
É o corvo. Você não viu o nosso pé da nossa laranjeira lá dentro do galinheiro que tem areia de ostra? Para a galinha suprir a carência do de cálcio. Senão elas acabam buscando através do próprio ovo. Não, tem umas que são viciadas mesmo. Quem quer que eu faça aqui, né? Tem nada. Nada? Só tem gente, ela bota o ovo e come o ovo. É. Só bota já vindo e já come. E se tem uma outra que come, ela só tem que esperar outra botar, já vai lá e já come. Come um ovo só desse? Come um ovo só desse? É, um só. É um só. Vai ver o pratinho montado e também comer. Ah, tu vai montar o prato. É. Ah. Então isso aqui é realmente a ideia do tipo de comida do século XVIII. É tudo que você tem em casa, né? E essa manteiga derretendo aqui, tudo bem? Não, depois tudo bem. Depois a gente bota de volta lá. É. E guarda antes que ela derreta aí. É, não, mas não vai ser tão assim. Ela estava muito difícil, né? E ela a gente até cuida, pô, só um pouquinho, porque ela já tá, chama-se, já dá uma manteiga composta, já tá saborizada ela. Como é que tu falou? Manteiga composta? É, tu faz sabor na manteiga, né? Já tá saborizada com a cebola. Ah, com as coisas aí. Porque a gente faz de propósito umas também, mas essa aí, né? Essa foi... Escuta, quando a manteiga fica rançosa, vocês acham ruim, não? Não, ela não faz mal, mas não é pouco, né? Não é bem? Ele chama oxidada, né? Mas eu gosto daquele sabor. Não, por exemplo, eu gosto de vinho oxidado, Chico. Ah, é? Mas é tipo assim, tu gosta. É gosto, né? Mas de 100 pessoas, uma gosta. Uma gosta. Vou botar 1.000 pessoas. Mas se tu coloca aquela manteiga oxidada na comida, não fica legal. Pois é, então. Eu não gosto, pelo menos, né? Mas eu acho que ela combina, porque ela já fica com meio gosto de queijo, né? Parece. Pois é. Tem uma lembrança. Lembra o queijo? Lembra. Me lembra um gosto ruim, azedo. Eu acho desagradável. Desagradável. É, Chico, aqui tu, essa ideia tu não vai comprar, essa ideia. Não pega a canção. Não foi palpite, foi só observação. Esse aí é pra colocar por cima? Isso não. Isso é pra fazer o fundi, Chico. Ah, isso é pro fundi. E essa casca vai pra onde? Essa não vai presa. Ou a gente joga fora ou a gente aproveita, né, Chico? Não pro fundi, não. Essa daí nós vamos botar. É do pro cachorrinho. A gente... Eles andaram tanto com a gente, né? Que é proteína. Se nós... Eles já comeram pela manhã. Mas nós também tomamos café pela manhã. É. E agora estamos com fome. Muita fome. E eles também, né? Daí fica pra eles. Quero saber que sabor que tem isso. Não, pode comer. Pode provar. Não é ruim, não? Sabe por que eu tô comendo? Eu fui agora recentemente na Fazenda Santa Helena. Que eles fazem queijo de búfala. E um dos queijos maturados dele tem cinza de laranjeira, goiabeira. Então, a cinza deu um sabor diferente e uma textura diferente. E esse aí, o que tu achou? É, não é tão agradável mesmo. É um fungo, né? É. É porque já tá maduro, né, Chico? Esse já raspou. Não, né? O queijo é mais gostoso que a casca. Não, mas ó, Chico, isso que tu falasse é importantíssimo. Que queijo que tem uma casca, a gente chama de florida, mofada, fungada, e o queijo tem gosto de mofo, não é legal. Não faz e mal. E esse não tem, né? Gosto de mofo. Ficou só na casca. E por isso que uma casca é feia, né? Então, assim, ó. É feia. Porque daí aí não. Mas tem gente que gosta de queijo assim, entendeu? Uhum. Mas eu não gosto muito, né? É que a gente é muito do nosso, né, Chico? Fica muito nosso, né, Chico? Uhum. Então fica muito mais difícil a gente ir, porque é muito tempo comendo o mesmo queijo, né, Chico? Uhum. Aí pode até ser o pior queijo do mundo, mas para nós é o melhor, né? E outro detalhe, né? Estamos sempre fazendo capacitações, nos aprimorando cada vez mais com o que trabalhamos, né? E o que acontece? Nesses cursos a gente descobre coisas que não são viáveis. Olha só a massa. Queijos. Não são viáveis. Olha só como é que é a massa. Maneira. Linda, tu né? Tu olha um queijo assim, linda tu massa. Já vê... Ele já é uma boas práticas de fabricação e de higiene excelente. Nossa propriedade é livre de brucelose e tuberculose. Hoje em dia, muitas vezes, não é só a gente tem que saber de onde vem o alimento que estamos consumindo. Por isso é muito importante. Querendo nos visitar aqui na queijaria, estamos aqui, é só agendar para vocês verem e presenciar realmente a maneira que é feita o queijo artesanal serrano STA aqui de Bom Retiro. E onde que acha vocês? Instagram? Instagram e ou pelo WhatsApp
certo? Que aqui é até mais fácil o WhatsApp, porque somos do interior e a internet é um pouco mais lenta. E às vezes estamos trabalhando na queijaria e lá não pega a internet. É, não tem sinal de internet. Então, é só mandar a mensagem que assim que for possível a gente responde. É 048-999-988309. Agora, vocês aqui. Vamos falar o município, né? Porque tem gente que pegou para ver no meio do vídeo para adiante. Aqui nós estamos aqui em... Aqui é Bom Retiro, Serra Catarinense. 17 quilômetros da cidade. Isso mesmo. Legal. É só entrar em contato que a gente manda a localização, ninguém fica perdido. Pelo pessoal... Mostrou, né? Aqui... então fala tudo, porque eu aí... Não, fala do não, tu fala melhor aqui. Aqui o que oferecemos? Temos a visita guiada, que gostamos de mostrar a nossa queijaria. Vamos à nossa propriedade conhecer. E temos harmonização dos nossos queijos, que são sempre 3 maturações com os vinhos da redondeza. E também temos a comida com garagem, que é o prato à entrada. Tem a harmonização, visita guiada, harmonização com os queijos. Prato à entrada, prato principal e a sobremesa. Todos acompanhados com uma taça de vinho. Tudo e também, agendado, né? Isso, tudo agendado. E também tem outro serviço também, que é a visita guiada, o queijo e somente um prato que o Aira aqui, o meu esposo, o chefe, também é pastai. Então, sempre uma pasta. Servimos uma bela pasta acompanhada de uma taça também, que é outro serviço. Que nós comemos ontem, estava uma delícia. O Chico, meu Deus, né, Chico? Passei bem, viu? Isso, e repeti. Tá? O Chico repetiu, hein, gente? Legal. Fez alguma coisa aqui? Não. Não. Nada. Agora. Legal. Tá quase. Eu quero ver aqui primeiro, Chico, é a minha massinha, a minha polenta para fazer uma massinha, né? Esse ovo poché aqui não serve para os clientes aqui. Sim. Serve? Ah, tá. Sim. Só para esclarecer. Não, faz parte do prato e é o, faz parte. E é o preferido deles. Ah, é o preferido? Esse ovo é fantástico, né, Chico? Não sei, eu não comi ainda. Como? Não. Tem que comer. O café da manhã. Ó, o cheiro tá fantástico. Vou comprovar o gosto daqui a pouco. Ah, o ovo? O ovo em si. É. Ah, tá. Não, o ovo é maravilhoso. Com certeza, é. E também para quem assistiu Fazendo a Massa ontem, deve ter observado a cor. A cor. E não adicionamos nada. É a pura cor da gema. Tudo normal, é isso mesmo. Vocês dão milho só para a galinha? Só o milho. E elas pastam aí à vontade. Ficam livres por aí, cheias de felizes. Cocô e copra lá e para cá e felizes da vida. Gente, que cheiro maravilhoso isso. E esse prato é fantástico. É que ao mesmo tempo tem nós outros estamos cozinhando com uma legião de gente, né, Chico? Hoje é pouca gente, mas normalmente é muita gente. Não, que pouca gente. Quantos vão assistir agora? Para a legião que está assistindo. Claro, todo mundo vai te assistir depois, daqui um dia, dois dias, um mês. Ó, vai ter gente que vai fazer essa receita em casa. Não, é simples, mas não tem... É, mas os ingredientes é que é o complicado. Já... É só mandar pra gente. Não, mas é que não é. Olha só, gente, que delícia isso. Ah, deixa eu filmar. Isso tudo tem, né, Chico? Isso tudo tem aí, né, Chico? Ah, mas peraí, pra reunir esses tipos de ingrediente, meu, só esse queijo seu aqui já. Não, pois é. Pronto, é diferente, meu. É diferente. Aí vem com o boné contigo. Mas vem comer aquilo aí. Vem comer aqui. Vai encomendar que a gente envia. Legal. Vai colocar já lá em cima? Hã? Vai colocar já lá em cima? Não. Ainda não. Não é assim? Não é assim. Ixi, tu ia falar alguma coisa? Eu já acabei esquecendo. Esqueceu. Ah, essa parte que é mais gostosa, queimadinha, não é não? Não, essa aqui é o maciz. Ah, era o maciz? Vocês não gostaram muito. Eu gostei. A Magda não gosta de água doce, acredita? O Chico, ela coisa tá um pouco leite, então... A máquina nem come. Ah, Chico, o que eu havia dito era o seguinte. Se alguém fizer esse prato, manda no nosso Instagram, tá? Que é AIR Zanelato.
e vai aparecer Sítio Santo Antônio. Mandem, que a gente publica, tá? Legal. Tá ok? É a Ir Zanellato tudo junto ou tem um underline? Isso, não. É tudo junto. A-I-R Zanellato, tá? Contém duplo. E Sítio Santo Antônio vai aparecer. Um L e um T só. Gente, eu tô ficando com uma fome. Eu já estava com fome. Espero que tu goste, né, Chico? Bom, então é aquele caso, né? Nem que eu não gostar, eu vou comer e achar bom. Não. Vai estar ótimo isso, gente. Não é pra jogar tudo de uma vez, né, pelo jeito. Não, ele vai fundindo, né, Chico? É fundir, fusão. Queijo na... E aqui nós vamos provar, porque tudo que o teu povo aí, Chico, como esse queijo derrete bem, Chico. Entendeu? Ele vira um creme aí. Sim, não... é. É o fundir mesmo, depois pega e faz um... Ele dá aquela esticadinha assim? Esse é sim, só que nós vai ser o polenta com... Entendeu? E você coloca ali por cima ou não? Não. Ah, não, é separado? Não é por cima. Eu vou montar o prato, Chico. Ah, no prato da pessoa. É, entendi. É empratado, ele serve sempre empratado aqui. A pessoa não serve, mas ele serve empratado. É porque é chique, né? É como eu fiz ontem a massa. Entendi, né? Entendi. Ela não tem aqui o macarrão, ela só vê o prato. Mas desculpa, sabe por quê? Eu não estou acostumado com isso. Eu estou acostumado a botar tudo numa travessa, as pessoas vão lá e se servem. Ah, não, servem. Mas nós trabalhamos com empratado. Então, é. Né? É mais chique isso. É porque cada pessoa, cada prato que vai, já vai uma taça harmonizando especificamente para aquele prato. Não é um vinho para tudo. Pra entendi. Tudo, né? Entendeu? Para a pessoa, exemplo, não confundir, né? Nós comemos ontem. Esse aqui seria a entrada com vinho branco, né? Ontem com vinho tinto seria o macarrão e depois tinha a sobremesa, que era o queijo com doce de leite que nós fazemos aqui, tudo, né? Ah, coisa. Vocês fazem doce de leite? Sim, nós vamos provar aqui dele na sobremesa. Mas vocês vendem esse doce de leite? Não. Ah, aqui em casa vende. Ah, aqui? Não, só para quem vem comer aqui, né? Não, nós vendemos também. Ah, não, em pote? Por exemplo, lá para Minas, não. É. Só quem vem aqui visitar, às vezes vem tá. E compra. É, não, para mandar para Minas, essas coisas não. Não, não tem como. Para Minas não dá para concorrer, né? Não é isso, é porque não tem conservante nenhum. É. Né? E não tem o selo. Ah, né? É de geladeira então? Não é de geladeira, mas tem que tomar cuidado com ele, né? Tem que, é. Produto de origem animal, né? É. E é como fazer esse prato e mandar para Minas, não tem como, isso. Não, vai esfriar. Se fosse suas filhas, só teria, isso, né? Daria, né? Gente, é muito meticuloso. Mas eu confesso que eu aprendi algumas técnicas e alguns truques. Tá começando a fundir, Chico. Olha só, Chico. A fusão tá quase pronta. Ah, tem que dar aquela hora que dá o puxa, né? Tem que eu vou mexendo aqui, cortando a coisa pra... A polenta para ir colocando nos pratos já? Vem tratando? Cada um mexe de um jeito, né? Hã? Cada um mexe de um jeito. Ah, sim. Ah, ele vai virar. Ele nem me avisa. Ah, tá vendo? Essas coisas que são bonitas. Tá filmando, Chico? É, não tava, né? Tá quente ainda. Mais um pouquinho. Deixa eu puxar aqui. Quente, tá bem quente. Ou é que o disco entrou demais também, né? É. Agora corta. Porque você tá com a manteiga, nós vamos cortá-la. Espera só mais um pouquinho, cada tá, Chico? Que ela fica mais durinha. É, mais um pouquinho, tá? E aí cada fatia é um prato. Vai num prato, a gente arruma, bota o ovo e bota a nossa salsinha que tá ali desidratando. Ah, tá. Já pique? Não, precisa. É porque ele desidrata. Olha como é comum, Chico. Ah, eu acho que tinha que fazer uma foto com vocês dois aqui. Ô, Air. Oi? Dá tempo de tu vir aí do lado direito dela e abraçar isso? Aí, assim, é. Isso, fazer aquela cara. Isso, legal. Aquela cara. Aquela cara de felicidade. Aí, legal, maravilhoso. Obrigado. Manda pra gente depois. Manda. A gente divulga. Magda, ele vai montar o prato agora. Gente do céu. Ai, um prato lindo ainda. Esse é mais bonito, né? Um prato de festa. O pessoal que queria vir passar na serra e comer nosso bistrô, né? É. Ele vende pelos olhos também, né? Pela beleza. Ai, que lindo esse prato. Taurino, né?
Tá lindo. É. Seduz pela beleza. Ah, quebrou um pouquinho aqui. Ah, o ovo. Eu pensei, mas parecia aquele doce japonês, né? O que que tem em cima do ovo? Pimenta e... Que isso? Só faltaria um vermelho, né, pra... Não, mas aí não, esse prato não, deixa. Esse prato não, tá. Ele tem que falar isso. Cala-te, boca. Ele tem que falar isso. Ué, esse aqui é o da Magda, pra ser esse ovo, Magda. Eu, como é que fazer pra ti? Eu cozinhei um pouquinho mais, né? Tá. Pode fazer aqui, Jássica. Esse é do Chico. O Chico. Esse é o meu. Que louco tá isso aqui, gente. Olha minhas buchas. Do Chico, é esse aqui. Ah, eu vou comer do jeito que for, gente. Hoje... Vai lá, Chico, já senta lá. Hoje é menu confiança. Eu faço confiança no chefe. Salsinha desidratada no calor do fogão de lenha. Contando todos os meus truques aqui, né, Chico? Ué, mas... Sabe, não adianta... Sempre vai ter gente que quer que o outro faça, né? Eu faço que eu acabo... Por exemplo, eu. Não, mas como que a pessoa vai fazer isso? Eu vou ficar muito feliz com um botão VIP marcar. Esse é o do Chico, senta lá, Chico. Esse é o do aí. Eu tenho que sentar? Não, eu preciso pegar o, né, o tripézinho. Estou congelado. Eu posso sentar aqui? Deve, é o seu lugar. Mas isso é para comer com garfo? Quer com colher? Parece que colher é melhor para comer isso. Chico, tá demais? Não, tá ótimo. Obrigado. Tá vendo? Pode pegar a parte do Chico para mim. Chico. Obrigado. Magno. Calma que a gente tem nosso tintinho, né? Gente, esse aqui é o meu, já estou falando. Tá bom. Esse é o meu. O meu, aquele ali? Ó, e vá. Saúde. Obrigada. Eu que agradeço, imagina. Muito obrigada. Um prazer, me feliz. Bateu uma Grato foto no nosso prato, Chico? Privilégio. É, eu peguei muito mais. Tá bom. Então vamos comer. Tá bom. Mas vamos comer. De comer essa comida aqui. Vamos ver se tá. Qual a nota? Fico curioso pra ver o que é. Fica curioso? Nosso gosto, né? Gosto serrano. Tá muito bom. Uma delícia, né? Nossa, como vocês são rápidos, eu ainda tô assim. E olha, é uma coisa com vinho. Lembra que eu te falei a cebola de um te morder? E aí, Chico? Tô sonhando, gente. Ah. É bom. Oh, meu Mas amigo. É muito bom. Tá filmando, Chico? Tá filmando lá. Alexandrina! Vamos lá replicar esse é prato. É Valdomiro, Alexandrina. Vou fazer na sua casa esse prato, Alexandrina. Bora! Gente do Pô, céu. Se quiser, esse é o nosso guardanapo, tá? Nossa, gente. Gostou, Chico? Agora falta harmonizar. Não, mas tem queijo, vai harmonizar. Mas tem queijo. Então, o molho é muito queijo. O molho é o fundi. Lembra? Ah, não vi se fosse fazer. Não, mas quando eu vi, não tinha queijo, tinha manteiga. Ah, não, mas estava fazendo, né? Ah, tá no começo, né? É. Vamos mostrar esse negócio aqui, porque eu acho que ficou bonito. A cor que faltava apareceu. Esse aí. Porque ela apareceu, vou mostrar lá. Eu tava querendo um vermelho, veio um laranja. Eu acho que combinou, né? Olha, gente, que beleza. Tava faltando. Gente, eu não tô acostumado a comer assim todo dia, não. Dois dias seguidos, né? Ô, Chico, esse prato chama-se nhoque de polenta, porque dos imigrantes italianos. Por exemplo, eles faziam esse nhoque de sêmola no norte da Itália. Mas chegando no Brasil, eles não tinham a sêmola e se usaram a farinha para fazer esse nhoque, né? Pode ser redondo, pode, né? Então, a gente faz isso aqui. Esse é um nhoque de polenta. Gente, está maravilhoso. Quase que não dá vontade de comer salada. Ah, não botei pra... Ó, pode ficar com isso aqui, acho que... Ah, tá bom. Gostou, bem muito. Muito quietinho aqui. Vocês Nossa lembram que eu falei da comida de um Brasil Colônia? Quando chegava a visita, independente da habilidade da senhora, da fazenda ou do engenho... Prova um molhinho, ela, quiser bota mais. Tudo com que ela tinha, ela fazia o manjar. Isso aqui é tudo que nós temos aqui. Né? Não, não foi
nada que não possa ser produzido aqui, né? Entendi. Olha aí, será que eu cometi um agarro que merecia misturar isso aqui tudo? Não, né? É nada, a salada foi feita para comer. Então, mas não sei se podia misturar aqui, né? E olha, esse vinho ficou perfeito. Olha, eu para ser sincero, bem. Eu adorei o meu prato. Não, mas... Eu concordo. Os sabores que eu queria estão todos ali. E vocês viram o herbácio da salsa, do... Muito bom. Da cebola. E a cebola que a gente comeu, Chico? Não. Joguei fora. O quê? Aquele que tava na... Botei no lixo. Acredito! Botei no lixo. É uma cebola que a gente bota uma folha de louro. Ah, sabia, Flávia? E crava três cravos. Meia cebola, ele botou a folha de louro com três cravos. E botou dentro do leite pra dar sabor. Eu falei, o que você faz com isso depois? Ele joga fora. Eu falei, não, guarda pra mim. E ela não escutou. Pai, botei pra lavar. Lavei? Pra lavar, não. Lavei o prato, né? Para de reclamar. Não, já chorei, já passou. Vocês viram a simplicidade dos ingredientes e o sabor que dá? Uhum. Não, a simplicidade dos ingredientes. O queijo não é simples. É. Não, sim, mas é uma simples. Vai fazer com parmesão da Vigor do supermercado? Não sai, não sai. Eu nunca fiz, né, Chico? Eu sou os queijos, mas... Esse queijo, não, pelo que eu vi ali na ordenha, esse queijo não é simples. É. Mas na ordenha, é o que a vaca come, a raça da vaca. Exatamente. Tudo isso. O trato do animal, temos que ter carinho para tratá-lo, né? Não, não é só porque esse é um bicho, vamos tratar mal, não, de maneira nenhuma. Vocês viram como o creme, como o queijo derrete bem os queijos? Nossa, derrete muito bem. E esse aqui, ó, não é molho branco, tá? Isso é um fundi. Vocês viram que não teve o roux, que a gente chama, que é o trigo e a manteiga que está engrossando, né? Ele foi engrossado com o queijo. Né? Foi fundido. E o vinho, esse vinho nós estamos bebendo, foi feito fundi. Esse vinho nós usamos para fazer o fundi. Botou na cebola. Uau! E a cebola ele pegou no começo, botou na frigideira seca. E ficou lá uns 15 minutos na frigideira sem nada. De fundo grosso e aderente. Ó. Gente, maravilha, tá muito bom. Façam nas suas casas com os ingredientes que vocês tiverem e conte pra nós como está. Vai no Instagram do Ayrton Anelato e no meu também, que a gente vai repostar. Com os pareceres de vocês. Gente, isso. Agradecido. Vocês viram a harmonização, Chico? Não. A harmonização é isso, né? Tomar com o vinho. Tá ótimo. Então, você qual é a diferenciação da comida e do vinho? Os dois se harmonizam. Se casam, né? E só vai aumentando o sabor. Às vezes, até se harmoniza no começo, mas depois eles começam a se distanciar, né? É aquele casamento jovem, né? Não resiste aos 10 anos, vai separando. É. A harmonização perfeita é essa. Ele, no começo, fica bom. Até que a morte o separa. E vai melhorando, né? Vai melhorando. O sabor de boca vai melhorando, né? Legal. Olha só o sabor de boca, olha o sabor de boca que fica. Isso é aquela pasta de naquele vinho, ninguém ficou estufado, tudo certinho, porque quando a comida é feita assim, com essas técnicas, a ideia é não fazer mal pra gente. Porque não tem nada de. Uhum. Não tem nenhum saborizante, né? Uhum. A única coisa que eu tenho aqui é o sal. É muito pouco ainda, não é nem muito. Tem o maciz também. Ah, não, mas o maciz é um tempero, né? É lá nos moscados, será que é assim? Tô falando que não é artificial, né? Não, não é artificial. Ele tá falando que nada é artificial. Nada é artificial. Aliás, hein, Chico? O que foi? Vida real, nada artificial. Não, nós estamos comendo comida de verdade a viagem inteira. É. Comida de verdade. Né? Do Vale do Ribeira e tudo? Tudo, sempre. Comida que é comida mesmo. Olha só. Maravilhoso.